Oi, pessoal, Tudo mundo bem na paz? Olha só quem respondeu ali, <laughs> o gado, gente! Derrou bem na hora, hein? Pessoal, hoje eu tô aqui e eu vou dar uma limpada aqui na, na entrada da chácara, porque tava vindo da cidade ali um dia desses e olhando, falei: Meu Deus, nós estamos cuidando tão bem ali da frente, do, no, na entrada do, da casa ali, né, do sítio, e a entrada aqui da chácara tá largada. Então eu vim aqui hoje vou dar uma, uma roçada aqui, gente, e vou estar tá mostrando para vocês, tá? Eu também eu tava com a roçadeira. Vocês viram em algum vídeo meu tem usando ela, uma 350 da Steel. E essa roçadeira estava me dando muita dor de cabeça, gente. Eu usava ela, quando eu ia usar novamente, a bicha não pegava mais e aquela luta. Eu falei, eu vou vender essa roçadeira. Aí vendi ela e falei, vou comprar outra. O cara veio aqui, gostou dela. Eu vendi, foi nem a metade do preço gente, de, uma, de uma outra agora nova. Mas é um trem para ficar dando dor de cabeça para a gente. É melhor a gente é, deixar, deixar de lado, né? Vamos. E aí eu comprei essa outra, essa aqui. Ó, eu vou estar tá mostrando para vocês. Quando eu fui comprar a 350, gente, eu fui daquele jeito, né? Eu fui lá, achei que a maior que tem a 160, 180, 220, a 200, é, 290. E aí eu achei, eu comprei uma 350. Falei, ah, essa aqui com 350 deve ser melhor do que as outras. Não tentei me perguntar a ninguém. E agora não, eu perguntei uma pessoa experiente, né? Que foi o professor Marcos que teve aqui em casa. Ele falou, Edmilson, a melhor raçadeira que tem é a 220. Tu pode comprar sem medo, que ela é a melhor. E aí eu fui lá na loja ó, e comprei a 220. Zera, tá vendo aqui ó? Vou estrear ela aqui agora e vou estar tá mostrando para vocês aqui roçadinho, tudo roçadinho depois, tá? Fiquem todos na paz. Lembrando, gente, de, de usar, né? Lembrando vocês de usar todos os equipamentos. Eu não tenho todos, mas eu tenho assim o, o básico que eu tenho. Aqui, ó, luva no, da estilo, novinho, abafador de, de ruído que tá aqui. É, eu tenho óculos também que tá aqui. Mostrar aqui para vocês o óculos. É, meu chapéuzão, né? Que eu não, eu não deixo ele de lado. E é isso. É, a gente ter muito cuidado também. Apertar bem os parafusos. Colocou é, a faca na, na roçadeira. Aperta bem. Não deixa folgado para não correr o risco de, de ele dele soltar né e, e te machucar. Então, tudo, todo cuidado é pouco, tá? Todo cuidado é pouco. Olha só, pessoal. Eu vou virar aqui o celular e vou mostrar para vocês o quanto tá feia aqui essa entrada. Tá vendo? A entrada do meu vizinho aqui, ele quase não tá vindo, né? Olha só como é que tá, gente. A cancela ali tá tampada. Olha o tanto que tá feio isso aqui. Aqui O meu mata-burro aqui tá coberto de mato. E é porque eu tô passando direto, né? Então olha só, a placa, gente, ali toda enferrujada, tá vendo? Eu vou retirá-la também, vou mandar pintá-la novamente. É, vou dar uma ajeitada aqui agora nessa frente também. Em nome de Jesus vai dar tudo certo. Nós vamos fazer tudo direitinho aqui para ficar tudo bonitinho, do jeito que vocês gostam. tá? Olha eu aqui de volta, pessoal. Rocei aqui. Deu uma clareada, viu gente? Mas estava muito mato. Misericórdia! Olha só, vê se vocês conseguem. Tá vendo? Dá uma olhadinha, vou subir mais um pouco. Olha só como mudou. Só a placa lá que ainda tá feia, gente. Mas eu vou tirar ela e vou arrumar. Mas olha só, tá tudo roçadinho. Não rocei mais para cá porque senão vai pro lado do vizinho. É, deixa eu mostrar para vocês aqui de um outro ângulo. Tá vendo lá, ó? Tudo roçadinho. Gente, essa roçadeira é boa demais, viu? Você que tem chácara, até mesmo fazenda, essa bicha é mão na roda. É boa demais. Você faz muito serviço. Rende bem. Gasta pouca gasolina. Porque a gasolina hoje também não tá brincadeira, né, gente? A gasolina hoje tá cara. E roçando aqui, ó. Mudando de assunto. Vou mostrar pra vocês aqui o que que eu achei. Gente. Olha só. Vocês conhecem isso aqui? Deixa eu pegar um aqui pra botar de pertinho aqui pra vocês. Gente, isso aqui é machixe machixe aqui dá ninguém planta, gente ele nasce aqui sozinho olha o tanto e eu vou levar, tá vendo aqui, olha o tanto de machixe eu fui roçando aqui fui juntando e olha aí, tem mais disso, quer ver? dois, quatro, 6, 8, 10. 11 machixe, gente então isso aqui eu gosto demais de machixe, a Fran também gosta olha aqui tem outro tá vendo? Tem Outro a roçada ainda pegou nesse aqui, ainda, mas eu vou descartar. E a, a roça tem muito maduro, gente. Demais maduro. Eu não percebi que tinha estante machixa aqui, senão eu tinha vindo buscar. Mas o mato estava tão alto. Olha aqui para vocês verem o tanto que maduro tá vendo? Tá ali, maduro, Vem. bastante maduro. Mas aqui depois que ele amadurece, ele não presta mais, gente. Ó, tá vendo. Então é isso. Tudo roçadinho, bonitinho, agora é esperar secar, né? Parece que eu não rocei aqui, rocei. Olha só, deu uma visão já bem melhor. E para roçar tudo isso aqui, a gente eu gastei 900 ml de gasolina. Terminei. E aí rocei isso aqui, ainda rocei uma a, a entradinha aqui berando a cancela do meu lado, já do lado da chácara. Olha só. Ainda rocei aqui, liberando, Até o de lá E uma estradinha por lá descendo Pra gente não molhar os pés de manhã Quando vier porração pro gado Ali tá o Baruque Baruque tá ali Uma bença E aí, Baruque ah. O tempo. que que foi? Bom, nós vamos levar o gado já no curral, gente Porque já tem muita mosca Aqui tá demais esse ano Não sei o que que é Mosca, muita mosca mesmo nós vamos levar lá agora no curral e vamos fazer colocar um purãozinho aí para inibir um pouco essa mosca. Porque com mosca, gente, o gado nem consegue concentrar nem engorda, porque ele fica sempre esse sacudindo, lambendo, batendo, né? Então é isso. Pessoal, esse é o vídeo de hoje. Se você gostou e deu seu joinha, curta, compartilhe nas suas redes sociais. Fiquem todos na paz de Cristo. Que Deus abençoe e uma ótima semana para todos.